Beleza com vocês, galera? Aqui quem fala é o Gameplay. E pessoal, hoje aqui eu vim pra dar outro aviso. Eu sei, pessoal, que meu canal parece que só tá sendo pra dar aviso, mas dessa vez vai ser um aviso legal. Amanhã, talvez, não é certeza, pessoal, que eu vou fazer. Eu acho que eu vou fazer um vlog na casa do meu colega. A gente vai lá mostrar a gente jogando no Xbox dele. E pessoal, outra coisa, desculpem pelos esses vídeos, é porque eu não tô achando assunto pra falar com vocês. Quem tiver assunto aí, uma ideia, coloca aí nos comentários, que eu tô planejando também em várias coisas pra gente fazer. Se der certo, eu posso até fazer, e posso fazer vários vídeos e começar a fazer os vídeos do canal por aí. Então é isso, pessoal, o vídeo só foi pra isso. Então tá, tchau, até a próxima.